moçada, beleza? Hora do show! Fala aí, moçada, beleza? Tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Léo e você tá aqui no meio, no seu queridíssimo blog Ralé, agora com 20 mil inscritos. Isso mesmo, galera, tô felizão e como prometido, tô tentando cumprir essa promessa que eu fiz pra vocês de trazer mais vídeos de gameplay e tô curtindo demais, cara. É a vez que eu acho que a época que eu mais tô jogando GTA V desde o lançamento. Na época do Xbox 360 ainda, justamente por causa dessa DLC aí, Stunts and Cunnings, que ficou muito da hora. E eu queria dar um salve pra rapaziada que tá aí no grupo BR, Jack, GG, Danny Gamer 1703, Felipe Mistério, Juan Carneiro e Bárbara RJ. Fala aí, moçada! Opa! Salve, Léo! E aí, galera? E aí, galera, beleza? Vamos lá ver se a gente consegue convidar mais gente aqui, que eu não sei se tá todo mundo pra participar aqui. Tá todo mundo aí dentro da partida, galera? Eu não. Falta o Danny. Falta só o Danny, só. Bom, galera, a corrida vai ser aqui modo Stunt, né? No Maze Bank Ascent. Beleza, eu gosto desse carrinho aqui, mas não bosta nenhum. Eu gosto desse aqui, ó. Entendedores entenderão. Que ele tá parecendo um maço de Hollywood, mas tudo bem. Vamos lá, galera. Hora do show! Bora, hein? Algo de errado não está certo. Faz sentido. Faleceu. Cara, geral com o carro igual. Todo mundo de massa de Hollywood. Todo mundo com o mesmo carro. Vai ser a corrida do massa de Hollywood. Com a cor diferente. Né? Tem que ter diferente, então. Aê, molecote. Vai. Agora eu quero só o Juan com o carro diferente. Hora do show. Hora do show. Hora do show. Ô, Léo. Ô, Léo. Hora do show. Ô, Léo. Hora do show. É só surge aqui. Hora do... Ô, Bárbaro, conta. Ô, Bárbaro, filha da mãe, sai na frente, caralho! Ai, de mim! Ah, eu fui pra último, cara. O Juan é muito corno. Juan, por quê, mano? Eu não fiz nada. Olha o transeunte com o sapato. O transeunte e o Juan estão disputando um racha ali na frente. Vamos lá. Olha, mano, que sem vergonha. Olha os caras se rendendo. Quero jogar esse cara. Mano, cara do show! Muito sujo, cara. Aí me jogou pra último lugar. É, ele tá vendo o suvaco ali, hein? Corrida de superação. Eu tô pegando agora, aqui. Pega o suvaco, tô pega o suvaco. Eu vou ganhar, hein? Hora do show! Ah, me viraram, olha isso, velho. Não, caralho! Nossa, mano! Ah, toma, seu trouxa! Vai me girar, não! Vai me girar hoje. Ah, olha aí, tipo, maldade. O já do Léo. Sempre vergonha, mano. Ó, mano, que da hora que tá essa, curva, essa DLC, velho. É. Hora do show! Isso é bacana quando sair pro modo criador. Quando ele fica um fazia. Fazia do que eu sei. É. Acho que achava que ia sair agora já. Tô na sacola aí, BR Jack! Tô chegando. Ah, tô em primeiro, moleque rodou! Eu tô chegando aqui. Nossa, eita, que horas pra capotar, caramba! Aqui. Obrigado! De nada, né? Nossa, ainda bem que eu bati aqui, ó.
Eita! Oi! Esse espino. Nossa, foi pra quinta, mano, que lixo. Pô, esse segundo lugar vai pegar um vácuo, vai me deixar comendo poeira. Ó, tô vendo ele já chegando aqui, ó. Obrigado. Ah, eu quero, mano. Fica me fechando, que vira. Vai. Nus! Vai, safado! Danado! Ah. Não! Não! Vai, já rodou aí? Ele me rodou. O cara quer me rodar, velho. Esse eu gosto quando roda, que eu tô chegando. Tô chegando, né? Fica esperto, pá, pro seu trouxa. Nossa, que esse aqui é daqui, velho. Tá no meu voto, não. Hora do show! Pra cima deles! Ah, vai não. Eita! Diabo! Ó a batalha! Ó a batalha! Ó a batalha pelo primeiro! Sai! Ó, outro se embrasando ali! Volta no primeiro! Nossa, no primeiro. Te deu uma ajuda! Vamos lá, nós três aqui. A gente podia chegar em todo mundo junto, tá ligado? Nossa, sim. Já pensou? Bem. Fica os três em primeiro? Dá um bug, sei lá. Dá um bug, fica nós três assim na... Claro, pra cara. Cima deles, tô chegando, hein? Ah, não, gente! Aê, Bárbaro! Caraca! Tá passando? Aê, Bárbaro, onde você tá indo, Bárbaro? Ah, não. Onde você foi, Bárbaro? Aí. Calma, eu vou chegar em você. Nossa, todo mundo quer girar aqui. Calma que eu vou chegar em você, Léo. Hora do show! E por último, ri melhor. E por último, ri melhor, Léo. Nossa, cara, eu tô chegando. Ah, girei! Lindo! Que beleza! Chupa, Bárbaro! Tô chegando, hein? Você nossa ferrou, senhora, miserável. Que isso? Ah, miserável. Caraca, fiquei em último. Caraca, hein, Vitor? Pra quem tá. Ah, não, o cara girou. Vamos lá, pra cima deles. Eu tô descendo. Alguém da frente podia girar, hein, mano? Seria Léo primeiro? Nossa, eu tô em terceiro, vai dar tempo ali. Tá, o que tá acontecendo? Jack aqui na disputa, não, hein? Bosta louca! Ah, não, aê, vai pegar o vácuo. Ganhei, miserável. Ah, miserável. Não deu pra pegar o vácuo. Ah. Não deu pra pegar o vácuo. Tá bom. E cheguei em terceiro lugar, mas essa corrida foi competitiva. Valeu, galera do grupo, pela participação, foi bom demais. Lembrando, se você quiser jogar comigo também, seja um patrão do canal para você entrar na lista VIP para participar assim como essa galera. Você entra no www.patreon.com/blogralé e doam qualquer valor, galera. 2 dólares, 5 dólares, 10 dólares. A diferença é que vocês conseguem participar dos gameplays comigo, entrar nos grupos, participar das partidas mais ativamente. Isso não quer dizer que você que não doa não vai jogar comigo. Muito pelo contrário, você joga comigo também. Só que os outros jogam com mais frequência. Lembrando, para você me seguir nas redes sociais, Twitter, Facebook, Snapchat e Instagram, que eu tenho agora, Blog Ralé. Tudo Blog Ralé, tudo junto. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, já deixa aquele like e favorito aí, hein? Valeu, moçada do grupo, obrigado pela participação, foi top demais, hein? Falou, Léo, tamo junto. Valeu, lógico. Valeu. Aí. Tamo junto, moçada. Sabe o que fazer com o dinheiro do pão? Faz o quê, Bar? Deposita tudo no patrão. Isso aí, molecote. Aquele abraço, moçada. Valeu, até o próximo vídeo. Já deixa o like favorito aí. Tamo junto.